Os capítulos 13 a 23 do livro do profeta Isaías formam uma das unidades mais reconhecidas no livro, em virtude da repetição da palavra oráculo por toda parte. O tema do orgulho está tão presente nos capítulos 13 e 14 que poderíamos resumi-los na seguinte oração: É a arrogância das nações que finalmente lhes trará ruína. Isaías capítulo 13 abre a sessão do juízo divino sobre as nações. Este capítulo pode ser dividido em duas sessões. A primeira sessão corresponde aos versos 1 ao 18, onde Deus destrói o orgulho humano, e a segunda corresponde aos versos 19 ao 22, onde o profeta fala da destruição de Babilônia. Ademais, Percebe-se claramente que aqui não é descrito um ataque apenas à Babilônia histórica, mas também ao que Babilônia representa. Você sabe que na Bíblia, Babilônia representa um poder em oposição direta a Deus. É um símbolo de orgulho e de arrogância. Nos versos 6 a 8, que estão inseridos na primeira sessão, o dia do Senhor é o tema central. Esta expressão ocorre pelo menos 20 vezes nos profetas do Antigo Testamento. É sempre empregada para se referir ao tempo do juízo divino sobre uma nação ou cidade. O verso 6 começa com a palavra chorem, pois os versículos seguintes descrevem uma cena de terror. É o dia do Senhor, diante do qual a própria criação será sacudida e a força humana será desamparada. O resultado imediato do ataque de Deus é a humilhação dos orgulhosos e arrogantes. A altivez humana reduzida a nada e tudo aquilo em que os orgulhosos colocaram sua confiança os abandonaram. Amigos, em que estamos colocando a nossa confiança? Que a nossa resposta seja a mesma do salmista. Nós confiamos no nome do Senhor e no nosso Deus. Salmo 27. Os versos 9 a 13 retratam a universalidade do juízo de Deus. Como foi dito anteriormente, o dia do Senhor, dos profetas do Antigo, nos profetas do Antigo Testamento, se refere ao tempo de juízo sobre uma nação ou cidade. Contudo, o dia do Senhor é similar ao que acontecerá ao mundo todo. Visto que Babilônia, no capítulo 13, representa o orgulho humano. O juízo sobre ela, em muitos aspectos, é também uma descrição do grande dia do Senhor no fim dos tempos. E quando ele chegar, castigará o mundo, porá fim à arrogância dos altivos e humilhará o orgulho dos cruéis. Pois Deus é justo e não permitirá que os ímpios fiquem impunes, porque chegou o grande dia da ira deles, diz Apocalipse 6. Mas os remanescentes fiéis escaparão da destruição, pois lavaram suas vestes e as alvejaram no sangue do Cordeiro, diz Apocalipse 7:14. Na segunda e última sessão, versículos 19 ao 22, o profeta descreve a queda de Babilônia, que nos findos dos anos 700 antes de Cristo era a vitrine do mundo antigo. Ela se tornara cultural e economicamente superior às cidades assírias do norte e também era proclamada por sua soberania política. Daí, a Babilônia era a imagem ideal para a utilização do profeta enquanto buscava demonstrar a inutilidade da grandeza da glória humana contra o Senhor. Babilônia, chamada pelo profeta de a joia dos reinos, foi destruída à semelhança de Sodoma e Gomorra e completamente abandonada, conquistada por Ciro em 539 a.C. Assim, o orgulho não produz vida e prosperidade. Ele deixou desolada a nação próspera de Babilônia. A destruição e humilhação final dos orgulhosos não é um ato arbitrário e cruel de Deus. Ele quer salvar a todos, mas é o pecado que destrói o pecador. Nada é tão ofensivo a Deus, nem tão perigoso para o espírito humano, como o orgulho e a presunção de todos os pecados. É o que menos esperança incute e o mais irremediável a nossa única salvaguarda é desconfiarmos constantemente de nós mesmos e colocarmos a colocarmos a nossa confiança em Jesus. Façamos isso agora. Amém.